Neste momento, precisamos ficar distante, mas quando tudo passar, as missões esperam vocês para vivermos experiências inesquecíveis. Vamos proteger, cuidar um do outro e nos conectar com coisas que a gente não conseguia antes, com o tempo mais contadinho, redescobrir e se reinventar na crise. Faça a sua parte, fique em casa, se cuide. Foi Missões e a MM preocupada com o bem-estar da comunidade missioneira. Nossa ação vai até a solução.